quê? Camomila. Camomila? quê? Aqui eu vou deixar bem. Olha! Me deu uma chicotada. Deus. Oi, pai. Oi, nego. Oi. E aí? Vamos fazer um fogo? Oi. E aí, amor? Cadê a mana? Cadê?
arrancar um monstro. Um monstro. Aqui, pai. Ai, bota aqui, ó, amor. Obrigado. Opa! Tem mais aqui. Olha. Cadê papai, então? Ó, pai. Mãe, olha que eu consegui. Legal. Só falta o último pau, ó. Mãe, aqui mais um. Quebra e bota dentro de fogo. Toma. Consegui, mãe. Pai, deixa eu tomar. Que gostoso. Cheiro ruim. É bom o cheiro. É, mas é um pouquinho pouco. Tá muito quente. Pega a garrafa. Acho que tá dentro do carro. Pega lá. Ela tá muito gelada. Não, deixa que eu boto. Aqui, vou tomar. Ó. Tá gelada. Olha só, garoto! Olha, garoto! Da frente tu nunca vou rodar. Da frente tu nunca bora. Sapato dentro pra mim. E eu tenho sapato dele. Esse brinquedinho com dele. Esse salgadinho que eu queria. Quer uma coisa?
Que legal. A gente deixou pra você. Vai por ali. Verdade. Pode sair por cima. Ficou show de bola. Legal, né? Mais um dos bombeiros, mãe. Ó, tem um aqui, outro foi. Viu que ele ficou fazendo uns negócios de nada, né? Você chega pra... Sim. Agora foi. Oi. Good. Yoshima. Olha lá, ó, amor, tá com a Bela? São 3, olha lá, tem um lá na ilha e 2 pra cá. Você viu que eles estão gritando? Não sei se é um pro outro. Será que é por isso que o jet ski tá pra cima e pra baixo? Porque ele faz só a mesma viagem, né? É. Ele não... Será que virou algum barco, alguma coisa? Buenas, pessoal. Estamos aí hoje com a família na barragem do Divisa. Até tem uns acampamentinhos aí. Tem um carro aqui. Agora vamos ali dar uma tenteada nos peixes, né? Que foi, meu parceiro? Hein? Dá um oi, Bela. Dá um oi. Claro. Por que os bombeiros estão andando na água? Por
que eles estão... O que eles estão fazendo lá, pai? Não sei, amor. Grudou. Segura pra ver se vem um peixinho. Segura, tem que esperar a rolha afundar, tá? Quando ela afundar, daí tu puxa. Tem mexeu? É por causa das ondas. O peixe tem que puxar, tem que afundar. Aí senta. Mãe, ele tem 7 anos. Assim, ó. Ai, tá muito vai lá, dorme, tem sorte. Abre, vamos. Para perigo. Eu posei uma casinha, geladeira cheia. E você... Sou muito mais rápido que eu. Mas eu nunca provei esse chocolate, esse baunilha. É. Ele é chamado baunilha. Baunilha. Com certeza, baunilha. Viu, mãe? Baunilha. Delícia. Delícia. Mais pra baixo, não vai enxergando o outro. Vê a 1000 por hora? Isso é bobagem. Isso que é bobagem. O quê? Por causa de eles que jogando água, eles ficam dando banho. Dando cavalinho de pau jogando água. Porque tem bola de criança? Tá dando bote? Ah, então não é. Tá. Não quer mais dela?
pessoal, obrigado para quem assistiu até agora. A gente teve que sair de lá. Agora é época de queimada de campo, né? Então tinha muita fumaça. Agora estamos retornando aí para casa. Foi um vídeo diferente aí com a família. Provavelmente agora no verão irão ter mais vídeos, né? Então, para quem gostou, peço que compartilhe, curta, comente. Até a próxima, valeu!